Sacando o Wallace. Vem de viagem, vem bonito, vem quente para cima do Elisadé. O levantamento para a entrada de rede. Não definiu o Evadipur. Contra-ataque do Brasil. Contra-ataque do Brasil. Maurício. O time começa jogando muito mais do que nos últimos dois fins de semana. Pontaço da seleção brasileira. Você está curtindo de novo? Brasil começa bem. Globo, a gente se liga em você. Está muito tempo junto. Tem que tomar muito cuidado com esse time. Bom saque, Evadipur faz o levantamento. Bola para o Gaed. Tem contra-ataque do Brasil, tem Lucão! Uou! Que pancadaça! Que bola linda, Lucão! Dande, linda bola! Tempo atrás, primeiro passe, um pouco para fora, o Lucão observou. Tempo atrás dele com o Bruninho, já se conhece há anos, né? Por jogarem há muito tempo juntos, tanto no Florianópolis também.